Fala pessoal, esse canal agora é patrocinado pela Venzo Games, aí isso mesmo pessoal, a Venzo Games agora eles estão vendendo coins para PS3, PS4, Xbox 360 e Xbox One. Então se você quiser comprar coins dele, façam o favor aí de entrar no link que está aí na descrição e vocês vão conseguir coins por um preço maravilhoso, o preço deles é um dos melhores do mercado, beleza? Então era isso, vamos lá, agora vamos para o vídeo de hoje. Olá, amiguinhos! Aqui quem fala é Gê do canal Encanador Chapado. E eu tô aqui pra vocês pra mais um episódio do nosso modo carreira com o Mônaco. É isso aí. Alguns de vocês reclamaram que eu tô com o Mônaco, disseram que é um time forte. Mas convenhamos, né? Vocês sabem que não é um time forte. É o que eu falei. Tinha lá o Falcão, James Rodrigues, João Moutinho. O resto não tinha ninguém. Vocês viram que eu comprei ainda uma zaga que eu acho boa, Davi Luiz e Nastasic aí. A gente ainda tá sofrendo bastante ali atrás. Tá batendo cabeça a zaga toda hora. Então, eu consegui perceber também que nesse FIFA, realmente, o modo lendário, ele tá um pouco mais complicado, tá? Ele tá um pouco mais difícil, né? Eu não sei o que houve da mudança do PC pra cá mesmo, porque no PC eu tava tendo uma facilidade bem maior. Pode ser também porque antes eu tava jogando na segunda divisão da Liga Italiana, né? Agora eu tô na primeira aqui da francesa, então pode ser isso. Mas não sei, né? Eu senti um pouco mais de dificuldade em jogar aqui, beleza? Mas é isso aí, chega de enrolar. Vamos aqui direto pra primeira partida, que já é uma partida importantíssima. Uma partida fora de casa contra o Lyon pela Copa da Liga, né? A Copa da Liga francesa, pra quem não sabe, é contra o Lyon, né? Um dos maiores times da história, assim, do campeonato francês, né? O Gabin, que é francês aí, se estiver vendo o vídeo, por favor, me deixe mais informado sobre a história aí do Lyon no campeonato francês. Mas é isso aí, né? O Mônaco acabou de subir, a gente tá aí com as nossas contratações maravilhosas, o Davi Luiz que estão vendo aí na tela, né? E o Lyon tá aí já com esse, se eu não me engano, o Gouffran. Não, não é o Gouffran, eu não lembro quem é esse cara aí. Se alguém lembrar, por favor, me diga, mas eu sei que o rosto dele é conhecido, tá? Mas é isso aí, vamos lá, o meu time tá aí, vendo na tela. Vamos assim mesmo, tá todo mundo descansado de boa. Vamos pro jogo e vamos tentar a vitória aqui em cima do Lyon. Vamos lá então, vai rolar a bola, ela rola aqui pro campeonato da... Pro campeonato não, pra Copa da Liga Francesa. Vamos lá, vamos pro jogo. O Alonso lançou aqui, mas o Fabinho tá na quadra do Lacazette, hein? Lacazette é fogo também, fogo. Vamos lá, não, que isso, deixaram o cara sozinho. Victor, vai lá Victor de novo, não. Chega nele, Davi Luiz. O cruzamento sozinho pra fora, meu Deus do céu. Olha o que eu falho da zaga. Falho, opa, falei errado. Mas tá valendo, ufa, pelo menos a gente não tomou o gol, hein? Ai, ai, ai. Davi Luiz, vai nele, vai nele, vai no Gomes. Só acompanha, Galão. Tira Davi Luiz! Puta merda, Davi Luiz! Como é que a bola dessa passa por você, Davi Luiz? Davi Luiz, Davi Luiz, Davi Luiz, Davi Luiz! Caramba, mano, paguei tão caro em você e você me faz uma dessa, velho. Olha lá. Ah, cara, que feio. Que belo passo pro Falcão. Poderia ter passado direto, mas achava um tipo perigoso. Fabinho tá com ela. Fez o cruzamento pro James Rodrigues de cabeça. Isso aí, que trabalho dos dois ali, hein? Os dois jogadores da lateral direita ali. O Fabinho veio com ela, recebeu a bola do James Rodrigues, se eu não me engano, o passe, e já cruzou de novo pra ele. James Rodrigues só desviar com categoria pro fundo das redes. Tá lá dentro, é o gol de empate. James Rodrigues vem sendo um astro aqui no nosso time, hein? Olha o Falcão. Olha o lançamento do Falcão. Que diferença. Lançamento com o Fabinho. Agora eu lancei com o Falcão. Olha lá, hein? Bola pro Moutinho. Moutinho! O voleio saiu fraco porque saiu com a perna errada. Mas tá valendo, hein? Começamos bem já o segundo tempo, revigorados. Vai, Aroca. Vai lá, Royce. Meu Deus! Que é isso? Pois, você tá louco, velho! Como é que pode isso, meu amigo? Ô, Germain! Pra fora também! Não pode ser, velho! Não pode ser! Cadê a calibração esse pé, meu amigo? Puta merda, que jogada do Moutinho. Davi Luiz. Mano, acredito, meu amigo. Que problema é esse na minha zaga, cara? Ai, ai, ai.
Olha lá, cara. O Davi Luiz correu pra onde ali? Opa. Uma Martial. Ah, não creio. Ai, que merda. Perdemos. 2-1. Que bosta, viu? Pelo menos foi pro Lyon. E foi fora de casa, né? Então, dentro de casa a gente ainda consegue reverter esse placar. Ah, mas vamos lá, eu preciso melhorar essa defesa urgentemente, né? E não tô falando dos jogadores, tá? É eu mesmo que eu tô ruim pra caralho. Então, vamos lá, direto aí dessa derrota triste pra a partida aqui contra o Llorente, aqui já válida pela League One aí, né? Não é válida por Copa, não é válida por nada. E eu vou testar uma formação diferente agora. Nesse jogo, vou tentar alguma coisa diferente. Vou botar aqui essa 4-2-3-1 wide, tá? E o que, que eu vou fazer com ela? Eu vou botar aqui, James. Eu vou só arrumar o time aqui rapidinho. O que eu vou fazer, basicamente, é tirar o Jermain do time, tá? Deixar ele na reservinha aí. E jogar o Rivieri pra cá também. Subir esse rapaz aqui, beleza? Então é isso aí. Eu vou jogar aqui com o Arouca e o Tolalan de volantes, beleza? Então. É isso aí, vamos lá, vamos tentar fortalecer a defesa do time. Vamos pro jogo, vamos pra partida. Vamos lá então, nessa tarde chuvosa aqui, nós jogamos contra o Llorente, válido pela Liga One. Vamos lá aqui na Liga One, a gente quer o título, pra, ou pelo menos né, uma vaga na Champions, que é o que a gente busca. Vamos lá. Que passe pra ele. Opa, que isso, velho? Isso é falta. Ah, os caras vão puxando. Ô, FIFA, vamos arrumar isso aí, por favor, né? Aproveita que raramente acontece com o Fabinho. Cruzamento pra ele, El Tigre, roar. Na vida real, ele acabou de se contundir, mas aqui ele tá lá pra subir e cabecear para o fundo da rede. Gol dele, El Tigre, Falcão Garcia. Chutou lá, né? Dominou. Passa, El Tigre. Passou, El Tigre. Olha o primeiro drible e a bola escapuliu. Não pode ser. Tá lá pra ele. Puxou, bateu com a esquerda. O goleiro faz boa defesa. Tá com terror hoje no corpo, o Tigre. De novo pro cruzamento pra ele. É o Tigre! E tá lá dentro. É o mesmo gol, cara. É o mesmo gol. Só mudou o cara que cruzou, né? Tá lá, Fabinho. Quem diria, hein? Quem diria? Fabinho é o nome dele. Que cruzamento é esse? Olha lá. E o Falcão? Poxa. Tá com a macaca hoje, hein? Ele é o El Tigre, mas ele está com a macaca. Olha o James Rodrigues, hein? Mais um gol igual. Não, porque dessa vez é do João Moutinho pro Royce. Tá lá dentro. Faz o bigodão, Royce. Faz o bigodão. Eu tenho um puta num bigodão. Tá vendo aqui? Isso aí. Logo após o outro, hein, ali o Ekule Mangá não conseguiu ali defender. Olha lá, hein, lançamento do James. O Moutinho só ajeitou, o Royce meteu e qualquer jeito deu sorte. A bola bateu no sovaco do goleirão ali, olha lá. Bate no sovaco do goleirão e vai pra dentro do gol. Que cagada, mas tá valendo, 3-0. Será que é gol do Arouca? Olha o Arouca, olha o Arouca. Como é que é? Olha o Arouca, ó. Capitão mandou. E o Arouca, sim senhor. Tá lá dentro, que tranquilidade. Esse menino Arouca é muito bom, velho. Muito bom, eu gosto muito do Arouca. Olha lá, cortou pra dentro. Bateu colocado, sem chance pro goleirão. Fazer o 4-0, hein, Arouca. Vamos lá. Nossa senhora. É azar mesmo, né? Que gol foi esse? Que aconteceu ali? A bola colou no pé do meu adversário. Olha lá. Nossa senhora, zaga. Tulalan e o Davi Luiz se beijaram 3 vezes. Ah, pelo amor de Deus. Vamos lá, vamos lá. Martial. Olha lá. Que golaço. Que isso, meu. Que craque. Esse é craque.
Olha lá. Mais um dele! Mais um dele! Menino de ouro. Menino de ouro, velho. Que isso? Joga muito. Que isso, cara? Duas bolas, dois gols. Sensacional. Sensacional, velho. Olha lá. Olha, mas também que bola do Moutinho, hein? O cara bateu sem olhar, velho. Olha lá, você viu isso? Ele tocou igual o Ronaldinho, tá ligado? Tocou e olhou pro outro lado, velho. Maravilha, que maravilha. Isso! Vitória tranquila, 6-1, com a descoberta de um craque. O Martial, aí eu sei que vocês já tinham me falado nos comentários. Jean, bota esse cara tem um potencial de 80 e cacetada. E eu vi, por isso que eu botei ele no jogo mesmo, mas eu não sabia que ele ia fazer dois gols assim. Entrou e fez a mesma quantidade de gols nesse jogo do que o Falcão Garcia. Vocês estão entendendo, velho? Cara, é pica esse Martial, jogou muito bem nessa partida. E ganhamos com tranquilidade 6-1, melhor em campo foi ele, né? João Moutinho deu quantas assistências? Deve dar 30. 3 assistências, João Moutinho. Sensacional, sensacional. Cara, sensacional, velho. Com direito a gol do Arouca, só digo isso. E é isso aí, galera. Como vocês podem perceber aí, estamos em primeiro lugar do maravilhoso campeonato da Liga Francesa. E olha quem tá em segundo ali, é o PSG. Eu só vou avisar isso pra vocês, tá? A próxima partida já é contra o PSG, ou seja, lá vem Ibra, lá vem Lavezzi, lá vem Lucas, lá vem Cavani, lá vai vir um timaço de astros aí pra gente enfrentar, mas nós também temos um grande elenco aí com jogadores sensacionais, temos disparado o melhor ataque do campeonato, a gente tá 7 gols na frente do segundo melhor ataque, que é ali o do Lille e o do Sochaux, que tem 10 ali ambos, e a defesa do campeonato a gente tá ali numa média, não tá muito boa não, mas em saldo de gols a gente tem 10, daí é disparado mais alto também do campeonato, né? Estamos aí com 12 pontos, 4 vitórias e 1 derrota, sendo que o PSG tá em segundo colocado com 3 vitórias e 2 empates, né? Ele tem aí 11 pontos, então se nós ganharmos aí a gente vai abrir... A gente vai abrir 4 pontos do PSG, mas o Bordeaux ainda pode ganhar e chegar a 13 e ficar 2 pontinhos atrás da gente do mesmo jeito que tá, tá? Então é isso, vamos tentar aí essa vitória, vamos tentar abrir mais essa diferença no próximo vídeo, na próxima etapa aqui do modo carreira, beleza? Mas então era isso, pessoal, espero que tenham gostado do vídeo de hoje. Por favor, deixem aí embaixo nos comentários o que vocês acharam da estreia aí do Martial, né? Ele já tinha estreado antes, jogou algumas outras partidas, não se destacou muito, mas nessa ele veio e acabou com o jogo aí, fez 2 gols bem legais aí no finalzinho, né? E deu uma agitada na partida, beleza? Então deixem aí nos comentários as opiniões de vocês e também não se esqueçam de lotar este vídeo, encher este vídeo de joinhas aqui, pra quê? Pra me ajudar na divulgação e também pra mostrar que quando eu ouço vocês, vocês realmente têm razão. Botei o Martial ali pra jogar, não sei se assim fala o nome dele. Se eu estiver falando errado, também deixei aí nos comentários. Botei ele pra jogar e vocês estavam certos, o cara joga demais e fez uma grande diferença aí na partida, beleza? Mas então era isso, eu vou ficando por aqui. Um abraço pra todo mundo e até mais!